Meu amigo, minha amiga, tá chegando a Semana Farroupilha e olha só, a Mara Gaúcha é uma empresa de indumentárias, cultivando a tradição gaúcha há mais de 30 anos aqui em Erechim. Por isso que a Mara Gaúcha, que fica lá na Rua Alemanha 280, no centro da cidade, dispõe de uma grande variedade de pilchas para peões, prendas de todas as idades. Você pode acompanhar também as promoções lá no site www.mcgaucha.com.br, que atende os gaúchos de perto e de longe do Pago. Longe ou perto do Pago, sempre gaúcho. Venha nos visitar na loja ou no site Loja Mara Gaúcha, na Rua Alemanha 280, no centro aqui de Erechim. Telefone para contato 54-3321-1076 ou tem o WhatsApp da Mara 549-8443-7567. Um beijo a todo o pessoal da Mara Gaúcha. Chat.